Ai, estou aqui nos bastidores da gravação do comercial para a abertura do Festival Mídia Brasil. A produção inteira aqui, equipe técnica, as modelos, chiquérrima na sentada, o Ciro maravilhoso. Então, oi, Ciro. Olá, beijo, Ciro. Bem? E aí, os modelos mais lindos. Valdemiro! Não, Valdemiro não. Qual o nome, Gata? É o Valdemiro. Fala o nome, agora fala o nome de verdade. Valdemiro. Então, aqui vou encerrar no meio dos modelos lindos e maravilhosos.